How are you? Fine, thank you. Pra ele que tá vindo de lá. De... Não. Ele tá falando primeiro pra Santa Rita. Primeiro Santa Rita. É melhor, aquele é melhor lá. Onde é que eu tô em Itajubá, gente? Na Casa Jó. Deixa eu ver se é aqui. Eles não querem deixar eles pra trás? Pode subir. Eu vou dirigir. Onde é a Casa Jó? Não sei. Ali, tinha aquela casa de óculos. Só pra ele que não sabe, Hello! Excelente! Gilberto. O povo faz tudo.
só que tô dormindo. Olha o molecada pegando a mão. Tá lento, 20 km por hora. Ó. Olha o oceano. Olha que cheitado andar lá. Tá de seus calar o pão de açúcar, viu? Eu sei. Olha que beleza. Filma pelo coisa sem ser pelo vidro. Beleza, você não tá aparecendo no filme, você tá pelado. Vira a câmera agora. Se tiver uma faixa preta. A luz atrás tá perturbando, não? Ah, pouca coisa. Que festão, ontem. O Henrique tinha vontade que o casamento dele tivesse uma festa que ele pudesse dançar. Aí, ó, dançou a valsa, dançou tudo. Mas que por um lado se eu chamasse para ir embora e a noite inteira, né? Ah, eles devem ficar até as 4. Pensando agora a fazer piso. Tá pronta já a armação? Você vai dar acabamento dos banheiros com fórmica ou azulejo? Azulejo. Já tá tudo comprado. Quem tá falando? De noite. Filmar bastante o senhor, porque o senhor não aparece, não? 7100664. Não dá nada. Ah, perdão, foi engano, viu? Não achou, não? Eu. Não. Que bom. Pois é, minha filha. Parabéns tá ao fosco. Fernando. Ele saiu? Por que tá fosco? Pois é, e seu sogro, tá aí perto? Você tá fosco. Ah, tá, você dá um abraço, Edgar. Fala com ele que eu não despedi dele, não. É. Não, ali não ouvi. Né? Então tá. Parabéns. Um beijo nos abre lá noivos, que eu vou filmar, né? Que tá chegando. Um beijão. Deixa eu conversar com... Como é que é? Com o Leonardo um pouquinho. Chama ele um pouquinho. Outro pra você, fica com Deus, tá? Tchau, tchau. Só pra dar um beijão pra você, tô indo embora. Fica com Deus. Ah, pode me ver. É, alegria que seu pai tá. É uma água mineral, tá? Só. Seu pai tá só de vento tchau, em pouco. Tchau, obrigado. É, siga o exemplo dele que você vai bem, tá? Tá bom, indo a Belo, não esqueça desse tio aqui, não. Hein? Tá joia, Léo? Tá com Deus. Outro. Você também, fica com Deus. Tchau, tchau. Aí chega, né, Lígia? Tá gastando o filme todo. E ó, pra aqui, rapaz. Todo mundo passa. Olha o canal aqui, ó. Bom dia. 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 Bom dia
deixa eu te falar. Ah, sabia. Agora nós vamos pro Joque, esse esquema Covid de Cavalo, ah, que tá muito certo. O Cavalo saiu, eu fui convidado. É, eu fui convidado, eu não assinei nada. Passar a palavra a toda a família Calasso, que é o doutor José Calasso.